Olá, Little Divas, tudo bem com vocês, meus amores? Estamos começando mais um vídeo no canal e o vídeo de hoje é de Diário da Obra. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha. Carinha de sono porque são 6 e pouca da manhã e como vocês estão acompanhando, eu tô aqui, minha gente, me esforçando pra vir aqui bem cedo pra obra, pra poder, assim, mostrar nos mínimos detalhes tudo que tá rolando por aqui e tentar postar vídeo de Diário da Obra nessa nova remessa agora. Vocês estão ligadinhos que eu tô tentando postar vídeo uma vez na semana de Diário da Obra. Então, assim, obviamente, né, que eu preciso que a obra ande pra eu poder postar o Diário da Obra o mais rápido possível aqui pra vocês. Porém, minha gente, espero que dê tudo certo, tô correndo atrás. Tô, assim, fazendo de um tudo, entendeu? Por mais que, né, a chuva tenha dado aí, né, aquela colaborada pra dar aquela atrasadinha de leve. Porém, eu sigo aqui, ó, firme na missão pra poder estar postando o Diário da Obra pra vocês uma vez na semana, nessa nova fase aqui da obra. Então, minha gente, sem muito blá blá blá, vamos ver o que que foi feito ontem. Porque, assim, parece que não foi feito muita coisa, mas assim, foi e deu um trabalhão da zorra. Mas vamos lá conferir? Vamos conferir que aí fica melhor pra eu falar aqui pra vocês o que rolou por aqui. Então, minha gente, ontem eles finalizaram essa base aqui, essa estrutura para aquele L da fachada que eu comentei com vocês, a volumetria, né, o designer aqui da fachada. Aqui vai ser feito uma estrutura igual tá sendo feito ali em cima de tijolos, porém, primeiro, eles tiveram que fazer as sapatas aqui, porque aqui vai vir um chão assim, ó, de 1 metro, como se fosse tipo uma calçada, mas é a frente da casa, digamos assim, né, essa primeira parte. Aí é aquele babado, né, cavar sapata, né, deixar bem fundo, fazer a estrutura toda com ferro e etc e tal. Desse lado aqui a mesma coisa e já deixando, tipo assim, tudo bonitinho pra poder subir essa parede aqui também de 1 metro. E lembrando, obviamente, né, que primeiro acredito que eles já estejam fazendo, assim, logo a estrutura aqui pra subir a parede e depois, conforme, né, as coisas forem andando, eles vêm e fazem o chão. Assim eu tô imaginando que seja, né? E aqui, ó, eles tiveram que cavacar um pouco essa estrutura aqui, essa viga, né, se eu não tô enganada, essa coluna, na verdade, pra poder achar esses ferros aqui, ó, da viga, olha, cada ferro grossão, pra poder que uma coisa, né, se una a outra, né, minha gente, que você não pode fazer do nada, meter um tijolo aqui sem ter, como que eu posso dizer, algo que sustente, né, que fique ali, que se entrelace e que fique aquela coisa firme. Eles levaram, bem dizer, um dia todo pra poder fazer isso, porque a gente olha assim, ah, não é nada, mas olha só, cavacar concreto, gente, é um BO que vocês não estão entendendo. Não tá escrito no gibi como dá trabalho cavacar e ir cortando até achar, minha filha, o ferro de cada estrutura dessa, porque isso aqui, ó, é concreto, não é tijolo, não, é concreto maciço aqui, ó, sabe? Então, deu um trabalhinho, por isso que levou o dia todo, e isso foi o que foi feito ontem. 2000 anos depois. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, bitch, I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can... Muitos dias depois, minha gente, tá um sono vizinho que eu espero que não atrapalhe, porque cá estou eu na obra. Muitos dias se passaram, infelizmente a obra ficou parada assim muitos dias, porém conseguimos aí 2 diazinhos de trégua, mais ou menos, da chuva. Então eu vim mostrar pra vocês e tô aqui, gente, tô aqui com uma crise alérgica horrorosa e, assim, parece que eu tô resfriada, sabe? Então, se eu estiver um pouco cansada, é porque, sabe como é que é, né? A pessoa que é asmática, então, mas ignoremos esse fato. E é o seguinte, minha gente, eu vim aqui, espero que a música não atrapalhe
atrapalhe, porque eu vim aqui mostrar pra vocês o que rolou por aqui nesses diazinhos, né? Poucos, porém, super necessários, e que já fiquei, assim, extremamente grata de ter rolado obra nesses dias, porque, infelizmente, ficamos parados muitos dias, muitos, porque a chuva não deu trégua. Porém, vamos que vamos? Então bora, que eu tô louca pra mostrar pra vocês o que foi feito. Já vou começar aqui por essa parede, porque foi o seguinte, eles começaram a obra e aí do nada a chuva começou e tipo assim, já estavam com massa, com tudo no jeito, então pra não perder a massa eles foram e embolsaram essa parte aqui, ó, porque o ideal na verdade é que aquela parte ali que eu comentei com vocês da fachada, aquele blocão ali, ó, tá vendo? Vem lá de baixo e aí ele vai até aquele bicozinho ali, ó, o ideal pra finalizar essa parede, porque aí já faz o embolso completo. Porém, pra não perder a massa, eles, ó, já meteram bronca nessa parte. É assim, minha filha, não tem cão caçar com gato e vamos que vamos aproveitar o que der pra fazer. Minha gente, nem acredito que essa parte já tá quase pronta, assim, quase pronta, entre aspas, né? Olha, o blocão que eu mostrei pra vocês, olha como que ele está. Falta pouco pra ser finalizado. Essa parte aqui, ó, a parede que eu comentei com vocês de 1 metro, ela está, ó, prontíssima. Já foi até chapiscada, só falta embolsar. E eu confesso pra vocês que agora eu estava ali dentro e eu fiquei meio assim, ai meu Deus, eu tava um pouco assim, um pouco, né, receosa a respeito da minha vista, né, pra cá. Eu ainda fico com a minha vista aqui, ó, pra frente, porém, aqui pro lado, né, que eu tinha essa visão ampla ali do lago todinho, mas não faz mal, faz parte, porque vai ficar maravilhoso aqui a fachada, então não tem problema, até mesmo porque eu tenho vista de tudo quanto é ângulo aqui, né, de tudo quanto é lado. Ai, gente, olha só, meu medo, eu falei 1 milhão de vezes, cuidado, tampa a porta, coloca alguma coisa, porque a hora que for meter massa aqui, chapiscar, vai cagar a porta, vai cagar o vidro, entendeu? Tem que tomar o maior cuidado. O ruim é isso, quando você já está, por isso que é bom deixar pra colocar essas coisas assim por último, né? Porém, vocês já sabem, né, tudo que rolou por aqui, enfim, por que que o vidro já tá aqui, por que que a porta já tá aqui, 1 milhão de coisas que aconteceram, mas vocês já sabem por que que tá aqui, e agora a gente tem que segurar o pepino. Tem que fazer com as coisas aqui, entendeu? Então, assim, tem que tomar o maior cuidado pra evitar que fique respingando coisa aqui. Eu falei, cuidado, coloca um pano, coloca alguma coisa pra tapar. Então, lá vou eu correr pra poder limpar logo essa porta, porque, olha, gente, pelo amor de Deus, já chega a me dar um faniquito. Minha gente, seguinte, ignorem essa coberta horrorosa, porém, eu vim aqui dentro pra vocês poderem ver de um outro ângulo, né, a paredinha, ó, que foi construída ali do lado de fora. E como eu estava comentando com vocês, né, eu fiquei receosa a respeito aí da paisagem e tudo mais, porém, não atrapalha em nada, e muito menos na questão da iluminação, né? Porque aqui em casa tem muito vidro, então a casa é bem iluminada, tem bastante luz natural, e assim, eu fiquei receosa um pouco, depois eu fiquei pensando, mas assim, vai fazer uma grande diferença na fachada, e assim, né? Eu penso em colocar um vasão aqui, ó, bem bonito, quando já tiver com a calçadinha feita aqui, bonitinha, colocar um vaso de planta, alguma coisa assim, não sei ainda, obviamente, ai meu Deus, ansiosa pra essa parte, porém, a hora que tiver tudo pintadinho, nossa, gente, vai ficar um luxo. E assim, na fachada vai fazer uma diferença. Por hora é isso, minha gente. Eu espero que a chuva dê uma trégua e que amanhã role alguma coisa por aqui. Eu comprei, na verdade, até que meu pai pediu, né, pra poder ir cortando as paredes, pra colocar os conduítes. Eu comprei as caixinhas e fica uma dica boa aí pra vocês. Comprei no Mercado Livre, da Tramontina, e a unidade estava saindo por menos de R$2. Aqui em loja física, tava custando R$4 a unidade. Então, ó, já fica a dica pra você economizar. E eu espero que amanhã tenha novidades aqui pra mostrar pra vocês. By thirst, I'm inspired by worth.
Bom dia, minha gente, com esse sol maravilhoso. Dei um pulinho aqui na obra para poder mostrar para vocês o que foi feito ontem. E olha só, temos uma paredinha embolsada. Uhul! Nem acredito, minha gente. Olha, graças a Deus, com muita luta, essa parede foi embolsada, porque o tempo ontem não estava colaborando muito. Então, assim, a massa demorou muitíssimo para puxar. Para vocês terem uma ideia, eu passei a mão aqui. Não sei se vai dar para vocês verem, mas ó, parece que a parede tá até suada, tá vendo? Eu acho, acredito eu, né, porque são 6:30 da manhã, que seja também por conta do sereno, tá vendo? Tá vendo? Mas ela tá, tipo assim, ó, tá vendo? Molhadinha. Porém, parede embolsada, nós só estamos precisando de um sol, assim, bem bacana pra poder, né, sugar logo isso, secar essa parede, puxar essa massa. Do outro lado também, ó, e ele aproveitou também pra dar aquele arrematezinho que tava faltando ali. Aquele beralzinho ali vai continuar até essa berolinha aqui, na verdade, ele vai vir em torno de toda essa partezinha aqui, ó. E como vocês estão vendo, graças a Deus, falta pouquinho ali pra finalizar aquele blocão. É porque aquela parte ali, ele vai ter que cortar aquela viga, porque ele vai chegar aquela... Porque quando foi colocar a laje, quando foi montar tudo, houve um pequeno erro ali. Acho que, na verdade, foi feito depois, né? Essa alteração foi feita na fachada depois. Eu não lembro agora se foi antes ou se foi depois. Porém, não tinha ainda as medidas certinhas do blocão ali. E aí, o que que meu pai vai fazer? Ele vai cortar aquela viga pra poder jogar os fios um pouquinho pro lado de lá, pra poder, ó, seguir ali com o bloco até lá em cima e a luminária que for ficar ali não ficar tão junta, sabe? Não ficar uma coisa muito imprensada. Então ele vai cortar, acredito que talvez hoje, né? Não sei, ou ele talvez vá embolsar toda essa parte aqui, ó, porque ele começou já ontem nessa parte, tá vendo? Até ali mais ou menos, e aí tem que finalizar aquilo tudo. Não sei se ele já vai finalizar pelo menos a parte de baixo do embolso, e aí depois ele volta pra terminar aquele blocão lá, não sei ainda o que vai ser feito, até mesmo porque essa estrutura, ela tá sendo feita de alvenaria, porém em determinados pontos ali tem ferragem também. Então ele tem que fazer essa parte de cortar a viga e tudo mais, pra poder colocar, jogar aquele ponto de luz um pouco mais pra cá, entendeu? Pra não pegar ali no bloco. Desse lado aqui ele só jogou uma massa, ainda falta dar acabamento, né? Embolsar bonitinho, porém minha gente tá andando, tá indo. Por mais que o tempo não esteja dos melhores, só em não estar chovendo, eu já tô muito feliz. Assim, né, o sol, ó, tá bem bonitão hoje, porém, eu espero que ele venha com tudo, porque assim, minha filha, obra precisa de sol, precisa ali, né, do calor pra poder puxar essa massa o mais rápido possível e adiantar o serviço. So mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me fucked up. Let me show you what's up. Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes. I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit.
do. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Partiu mais uma atualização da obra? Então partiu, minha gente, porque eu estou assim, ó, doida pra mostrar pra vocês e doida pra ver também o que rolou por aqui hoje, minha gente. Então, bora conferir. Paredinha embolsada, obviamente que ainda tem, né, uns detalhezinhos por ali, porque daqui a pouco vai fazer também o beralzinho ali, ó, então tem que esperar pra poder, né, ser embolsado tudo junto, mas a parte que já lhe cabe, entendeu, minha filha, que já tava já no jeito pra ser feito, foi feita. E olha só, gente, ai, olha, vou falar um negócio pra vocês, hein, eu achei que ficou tão maravilhoso e tipo assim, vocês não tem noção, é porque na câmera, acho que colocando a mão assim dá pra ver, ficou assim, uma paredona, sabe, de destaque, maravilhosa, nossa, eu assim, amei. Já foram feitas algumas marcações aqui, ó, com concreto, enfim, com cimento que sobrou, acredito eu que já seja até pra dar mais ou menos a altura pra poder fazer a calçada. Por aqui nós já temos um bloco quase finalizado. Óbvio que ainda falta, né, algumas coisas, mas ó, essa parte aqui foi finalizada, aí teve que colocar ali aquela corda, né, pra poder firmar o andaime, aí depois tem que vir novamente pra poder fazer, tipo assim, o retoque. Ainda falta, ó, tá vendo? Toda essa parte aqui ser embolsada. Eu sei que tá meio confuso porque tem um montão de andaime por aqui, porém, olha, o blocão, minha gente, finalmente chegou. Não sei se vai dar pra vocês verem por aqui, deixa eu tentar aproximar aqui pra vocês verem, mas olha, olha só, o blocão finalmente chegou ao final. E ó, já tá rolando embolso naquela parte que ficou faltando daquela parede. Ó, já foi embolsada. E aí, claro que ainda falta fazer o acabamento do beralzinho, né? Que eu falei, ah, é melhor continuar, entendeu? Então vai continuar com esse beralzinho pequeno até aquela parte ali de cima. Tá bom que dá mais volumetria, fachada. E aí, ó, tá vendo? Eles já deixaram tudo no jeito pra poder embolsar essa parte aqui da frente do blocão. E aí com certeza também já vai finalizar o blocão todinho amanhã, acredito. E espero, né, em nome de Jesus, que o tempo fique aí firme pra poder finalizar isso de uma vez por todas. Ali em cima naquela parede também já foi chapiscada. E vai ter que colocar dois conduítes. Na verdade vai ter que colocar o conduíte pra poder colocar. Vocês estão vendo que tem duas caixinhas ali, ó. Tá vendo? Tem uma caixinha aqui e uma caixinha ali, né? São dois pontos de luz, porque assim, o que não falta nessa fachada, minha gente, é luz! Misericórdia! Tá vendo? Tem um ponto lá, tem um ponto, cadê, minha gente? Aqui acho que não vai dar pra vocês verem. Ah, não! Tá vendo? Lembra que eu comentei com vocês que ele ia cortar e tal? Eu acho que talvez, de repente, nem seja necessário. Tem um outro ponto de luz ali. Tem, minha filha! Duas arandelazinhas aqui, ó, ao lado da porta, e vai ter também duas arandelas na mesma direção, na aquela parede ali, e tem também luz aqui embaixo. São umas lumináriazinhas de teto. Comprei na AliExpress, pra vocês terem uma ideia, já chegou a 1000 anos luz, porque eu comprei a muita raça de ano e até hoje eu também não testei, né, a louca, mas enfim. Partiu pra última atualização desse vídeo da obra, então partiu, vambora que eu tô louca pra mostrar pra vocês. Conseguimos finalizar a semana com sucesso, graças a Deus, e eu espero que semana que vem o sol venha com tudo, minha gente, porque eu preciso embolsar essa parte logo todinha por fora. Então assim, eu preciso, minha filha, daquele sol assim, ó, rachando o coco. Então, bora lá. O blocão da fachada finalmente foi embolsado. Falta ainda fazer aquele beralzinho ali, ó, fininho. Porém, só foi tapado, tá vendo? Eu até estranhei ontem, achei que tinha ficado diferente. Mas aí meu pai falou, menina, aquilo ali não tá finalizado ainda não. Ele só tampou o buraquinho ali do tijolo. Porém, óbvio, né, que vai ficar igualzinho. Só que nós temos ainda que conversar a respeito daquele... aquela parte ali, que ele até comentou comigo, que ele quer ver como que eu quero, etc e tal, porque aquilo dali tem uma caída, né, por conta da chuva, pra não ficar empoçando água nenhuma ali. Então eu ainda vou ter que vir pra poder ver com ele certinho como que eu quero, porém, olha só, minha gente, blocão embolsado do começo ao fim, dos pés à cabeça, no caso dos pés à cabeça. Se vocês repararem, tá faltando uma parte ali do embolso, porque ainda vai vir esse beral pra
colocar, tem que fazer, né, no caso, ver essa parte ali, porque tem uma caída. Então meu pai falou, Andressa, tem que ir lá pra ver como que você quer, porque ali tem uma caída por conta da chuva, entendeu? Então pra não ficar empoçando água, nem nada do tipo. Então depois nós vamos analisar certinho. Porém, gente, essa parte aqui, ó, enjoadíssima desse blocão, que a pessoa acha, né, que não dá trabalho, mas dá um trabalhão da zorra, já foi, glória, Senhor. E como vocês podem perceber por aqui, já temos uma calçada já meio que estruturada aqui, ó, tá vendo? Já foi feita aqui. Na verdade, tipo assim, acho que aproveitou o resto de concreto que provavelmente deve ter sobrado e já foi colocando aqui pra já dar uma estrutura, porque aqui, como eu comentei com vocês, vai vir uma calçada, né? Na verdade, vai vir aqui a parte aqui, digamos que, eu até esqueci a palavra, mas assim, a entrada da casa, né? Eu, na verdade, minha gente, tinha ideia, né? Estava com uma ideia. Tinha que ter essa calçada aqui, por conta do projeto da fachada. Porém, eu queria fazer, ó, pra cá, tipo como se fossem umas placonas. Se tiver foto, eu vou deixar aí pra vocês terem uma noção do que eu tô falando. Tipo umas placas, como se fosse uma escada, descendo pra ali. Na verdade, tipo assim, nessa parte aqui. Porém, eu vou falar um negócio pra vocês, eu já quero finalizar essa calçada e depois eu vejo essa parte. Porque assim, quero finalizar logo isso, porque aí eu já parto lá pra finalizar o embolso que falta por fora, por dentro. E sinceramente, isso daí é uma coisa que eu posso fazer quando eu já estiver morando. Então assim, eu quero adiantar o máximo de coisas possível logo pra agilizar, minha filha. Tudo de uma vez o que eu preciso logo pra, ó, adiantar o serviço, pra eu logo entrar, morar. Assim, tem algumas coisas que podem até ser feitas, né, depois. E assim, eu penso com calma se eu realmente quero isso mesmo, aquela coisa toda. O principal agora, obviamente, é ter essa parte aqui, ó, bonitinha, organizada. E aqui, colocando uma graminha direito, né, ajeitando aqui o quintal, essa parte aqui da frente, já vai ficar um luxo. Só se eu já tiver com essa calçada aqui bonitinha, pronta, aqui com capim, já vai ficar um luxo maravilhoso. Isso daí, eu acho que vai ser mais uma questão, assim, de decoração. Então, eu posso ver depois, entendeu? Eu quero dar prioridade pro que realmente nós temos que fazer aqui com urgência. E olha, eu vou falar um negócio pra vocês. Estava pensando uma coisa aqui. Imaginem um jardim vertical nessa parede aqui. Porque olha só, olhando lá de fora, fica um luxo, hein? Vai ficar lindo! Não sei. Talvez eu faça, talvez não. Isso daí é coisa pros próximos capítulos. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.